começar com a nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, a um vídeo aleatório aqui do Pokémon TCG nesse sabadão. E pra quem sabe aí, né, cara, sempre quando a gente abre uma box, eu sempre tento também abrir pra vocês aqui os packs online, beleza? Eu não falei nada que eu ia trazer esse vídeo na quinta-feira passada, até porque eu quero ver o quão vocês estão atentos aqui no canal, beleza? Espero que vocês gostem, se né, gosta do Pokémon TCG, já manda ver o like favorito. E galera, olha só, vamos abrir então, a gente tá abrindo a box do Conflito Primitivo, né? A gente abriu na quinta-feira, então vai lá se você não assistiu, assista, apoie, que é muito importante e espero que vocês gostem. E vocês estão vendo aqui, galera, no pacote eu tenho aqui então 17, né, packzinhos online do Conflito Primitivo e tenho, galera, nacional. Eu acabei pegando aqui, galera, também no eBay, no caso, 40 packs do Força Fantasma, só que americano. E eu comprei já 100 packs que tá chegando pra mim, certo? 100 packs online da última coleção, certo? Que é esse aqui, ó, Cells Estrondosos, né, Sky Horrors. E eu vou comprar mais ainda, galera, mais a box que a gente vai abrir. Por que isso? Porque definitivamente, realmente, agora sim eu vou manter, eu vou atualizar a minha biblioteca as cartas que estão jogando, entendeu? Pra quê? Pra gente começar de vez esses Pokémon online, esses decks, porque eu não aguento mais ficar sem jogar esse negócio, valeu? Mas hoje, isso aí é só um aviso pra vocês, mas hoje, realmente, vamos lá, 17 packs, começou? Estão preparados? Já deixou o like, favorito, comentário? Então let's go do this, patches! Vamos lá, galera! E antes de começar, tá aparecendo aqueles negócios pro comercial de TV, né? Cara, muito obrigado a Copag, certo? Que cedeu a box pra gente. A Copag, pra quem não sabe, ela é a que faz a representante do Pokémon TCG no Brasil. Então, eles nos cederam a box. E a box, cada box vem, né? O códigozinho. Então, galera, ó, na descrição do vídeo tem 3 links. Se você quiser comprar a box ou qualquer produto do Pokémon TCG, você pode comprar através da loja da Copag. A Copag envia pra qualquer lugar do Brasil através dos correios. O link está na descrição. Outra coisa, pra você ficar por dentro de ligas Pokémon, os torneios, decks, certo? E novidades também no mundo do TCG, visita e coloca como favorito no seu navegador, galera, o blog da Copag Pokémon, beleza? E também curta a fanpage do Pokémon TCG da Copag para você também ficar por dentro de todas as novidades, principalmente as novas coleções de Pokémon TCG, valeu? Então tudo na descrição, então manda ver. Valeu, galera, vamos nessa. Começou aqui, abri aqui 17 packzinhos hoje, mano. Let's go do this. Ó, no físico veio Mega Gardevoir, Full Art. E veio o Kyogre. Agora vamos ver que delícia virá pra gente, tá? E tá carregando essa delícia. E galera, esse vídeo também tá em 60 FPS, tá? Então coloque em HDzão aí pra você ver. Tô esperando, cara. Please wait, ok. Conteúdo, pacote 100%, mais pacote 0%. Tô esperando. Só falta dar pau isso aqui. Bom, galera, consegui resolver aqui, cara. Eu tive que trocar a internet, velho. A net, ela tem um problema muito grande com jogos, cara. Não sei porquê. Tipo, aqui agora eu tô utilizando a GVT, mas a NET eu tenho um problema de atualização nos sistemas das Blizzard, da Blizzard, na verdade. Atualizar Hearthstone, atualizar Heroes of the Storm, ele simplesmente não atualiza, e atualiza quando ele quer e demora demais. Agora, ele não tava conseguindo nem carregar as imagens aqui, e eu também já tive problema no Minecraft, no servidor A Lenda dos Campeões, da qual eu não consegui acessar pela NET, pelo tráfego da internet, cara. Eu não entendo por que isso. Isso acontece muito em games, então se você tem, tá pensando em colocar a NET, pelo menos pra games, é bizarro, tá? É bizarro. Você corre o risco de pagar uma internet da qual você não consegue, você consegue jogar, mas você não consegue atualizar as coisas, eu não sei porquê. E outro problema que também tem muito, ele cai demais no sistema do Google, principalmente do YouTube. Então, tipo assim, você tá navegando, você clica pra assistir um filme, fica lá carregando. Aí a página fecha. Aí você, ué, aí você dá F5, aí volta. Saca? É tipo, não dá pra entender, velho. O tráfego da NET é meio burra, tá ligado? Eu não entendo o tráfego deles porque são meio burros. Mas aí, galera, olha o que aconteceu. Eu abri um pack 17 aquela hora que eu tive que fechar o jogo pra abrir de novo. E não sei o que veio. Entendeu? Perdemos um pack aqui graças à NET. Então, hashtag valeu NET, só que não. Vamos lá, galera. Então é isso. Vambora. Agora vai dar tudo certinho aqui que a GVT vai salvar nós. Agora você me pergunta, por que que você então não fica com a GVT? Porque a GVT não me dá nem um mega de upload. Já a NET me dá 3 mega de upload, entendeu? Então, pelo menos para upar vídeo, a única coisa que presta da NET é para fazer live e upload de vídeos rápidos, né? E live em HD. É basicamente isso. Vamos lá, 3, 2, 1, abriu essa delícia, mano. Vambora. Vambora. Cadê essa delicinha, velho? Lembrando que são 5 packs cada... 5 cartas cada pack, hein? Vamos ver, galera. Vamos ver a nossa raridade. Raridade.
Ok, Gorbais. Ok, mais ou menos. Bom, veio Flash Water. Water. Water White? Flash Water. Não, esse packzinho não foi legal. Ah, abre outro aqui, né? Vambora. Vambora. Galera, se a gente chegar a 1000 likes, a gente manda ver na parte 2 no próximo sábado, hein? Vamos lá, 3, 2, 1, foi! Já deixa seu like, velho. Parte 2 promete também, mano. Olha só, galera. Tiramos a Teammates, cara. As gêmeas. Olha só, cara. Em 60 FPS HD é lindo, né? Você pode... só pode jogar essa carta se tiver um... Se você tiver um Pokémon nocauteado no turno... No último turno do oponente, tá? Então só pode jogar essa carta... Enfim, vocês entenderam. Procura no seu deck duas cartas e coloca na sua mão. Depois embaralha o deck. Valeu, garoto! Boa demais! Vamos nessa? Abrir outro aí, velho. Abre outro pra nós. Ah, se fosse a net, não abri nunca, né? Vamos lá. Ok. Agora eu tô sentindo, vai. Teammates, vem, pá, pum. Oh, Electros. Você tá ajudando, caramba, velho. Bocão desse trem. Vamos ver o que ele faz aqui. Energy Connect, né? As often would you like... Antes de atacar, da forma que você quiser, antes de atacar, certo? No seu turno, antes de atacar, você pode mover uma energia básica de um Pokémon do banco para o Pokémon ativo. Ah, legal isso aqui. Bacana, gostei. E o ataque de baixo, ele bate 80. Se você pode descartar todas as energias de raio, né, anexada a este Pokémon. Se você fizer isso, ele vai causar 50 de danos a mais, ok? Show de bola. Bom, isso aí é Pokémon Z, tá? Não, mano, não é ruim não. Vamos lá. Beleza? Ixi, veneninho. Ah, velho, veneninho rara, mano. Um Shine of Memories. Bom, cada Pokémon, né, ele pode utilizar ataques das suas pré-evoluções. É o Celebi, que a gente sempre fala aí, beleza? Mas o seu oponente também pode fazer isso, cuidado. Vambora. Próximo packzinho, ok? Opa, raridade, véio. Vai lá, vai fazer a mandiga do X aí, mano. Delcat? Delcat? Tipo, Del é ruim, mano. Aff, bora lá. Começa outro. Vamos ver. Oh, veio o professor do observatório. Mas calma aí, calma um de cada vez, né? 3, 2, 1, foi! Ei, porcaria! Ah, foi o Reparion. Nem fez um negócio, cliquei no botão direito. Por que que... Porra, tá tudo em português? Por que que... Né, a coleção em português, por que que tá em tudo em inglês? Joga moeda, né? Joga 3 moedas. Esse ataque causará 20 para cada número de cara, né? Nossa, ele vai causar 20 para cada Pokémon do oponente, é isso? 20 vezes o número de caras para cada Pokémon do seu oponente. Ó, legal, hein? Legal, hein? Boa! Stone Edge. Ele bate 80, joga moeda. Se der cara, bate 40 dano a mais. Legal. Ah, esse repair aqui depende muito de sorte, mas é legal. Esse aqui não é ruim, não. E o professor do observatório, né? Ele faz o seguinte, cara. Procure na sua mão... Não. Baralhe sua mão no deck. Certo? No seu deckzinho lá. Joga moeda. Se der cara, compra 7 cartas. Se der coroa, compra 4. Beleza. Vambora, velho. Vambora. Tem alguns packzinhos ainda mais. Já tiramos a full art linda demais aqui. Aggron Spirit Link. E vamos ver. Oh, outro safado desse. Eu vou colocar pra troca. Eu tô esquecendo de fazer isso, né? Aggron Spirit Link, né? Pra você fazer a mega evolução e não passar o turno do Aggron. E próximo pack. 3, 2, 1. Eita, não é nem raridade. Mas veio aí pra gente uma energia especial metal. Pra quem não conhece, o dano que o seu oponente causar no Pokémon metal que está utilizando essa energia será diminuído em 10. Beleza? Basicamente isso. É bem fraquinho. Acho que é a pior energia especial que tem comparado às outras, né? Porque as outras sempre dá uma coisa massa pra caramba. Enfim, vamos lá. Let's go. Duga. Spirit Link da Gardevoir e... Oh, Bygarby! Não quero Bygarby. Bom, Gardevoir, Spirit Link, né? Não passa o turno, ferramenta Pokémon, não passa o turno, quando a Mega Gardevoir Mega evolui. Ó, Gardevoir X Mega evolui. Vamos lá. Opa, velho. Ground Down, Spirit Link, mesma coisa da Gardevoir, mesma coisa do Aggron, só que... Não, Aggron não. É Aggron, só que é do Ground Down. E aqui, Repeat Ball, né? Procure no seu deck um Pokémon com o mesmo nome de um dos Pokémons que está em jogo. Legal. Depois, né? Coloca na sua mão, depois embaralha o deck. Vou colocar aqui. Pra troca. Esse aqui não tá pra troca. Tá, não. Beleza, agora tá. Bora lá, continuou, mano.
Vamos lá. Bom, galera, tá saindo muito mais trainers no online do que comparado ao outro, né? Dive Ball, cara. Então aqui vai vir um Kyogre X. Não, veio o Kingdom. Bom, 130 de vida. Esse ataque aqui não pode ser afetado por efeitos do oponente. Ataque do oponente, né? Ataque não, o Pokémon ativo do seu oponente. Beleza? E aqui embaixo joga duas moedas para cada cara. Descarte uma energia anexada no oponente. Ou no Pokémon ativo do oponente. Legal. E se der duas caras, esse ataque não fará nada. Aí é triste. Qual que é a patroca? E a Dive Ball, né, galera? Eu tô com três Dive Ball aqui. Legal. Pra quem não sabe, a Dive Ball, ela é muito linda, tá? Ela busca pokémons aquáticos para a sua mão. Beleza? Vamos lá. Primal Clash. Vambora. Continuando. Ok, Starlight Lab. E raridade, raridade. É um X. É um X. Olha o dedinho aqui balançando, mano. Ele tá sentindo. Ele tá sentindo. E foi. Outro King Aft, mano. Silent Lab. Cada um pokémon do seu jogo, né? Cada pokémon em jogo. Tá, exatamente. Cada pokémon em jogo, na mão de cada jogador, e também na pilha de descarte, não possui habilidade. Ok? Beleza. Vamos lá. Abrindo outro aí, mano. Ah, tá acabando, hein? Tá acabando. Só apenas um forte até agora. Ó, Kyogre Spirit Link. Beleza. E... ah, Swampert! Por que não é o Swampert legal? Aff. Oh, droga. Bom, ele tem o Water Arrow, né? Que ele bate 60 em um Pokémon do oponente. O que ele quiser, e o Waterfall ele bate 120. Show! E o Spirit Link, né? Do Kyogre é a mesma coisa que a gente já falou aqui, só que do Kyogre, beleza? Bom, então falta quantos ali? Galera, esse é o terceiro, o penúltimo Buster de hoje. Vamos lá? Ok, ok, velho. Veio o Max ali, então. 3, é 2, é 1, é um X! Ih, Azumarill, o que ele faz? Eu não tô lembrado, não. Tem o Recover, ele cura dobrado, certo? Ele é fada. É o seguinte, tem o Tail Wrap. É, fi. Tail Wrap do Azumarill ali, tá ligado, velho? Tipo, o rabinho dele faz um rapzinho, fi. Não mexa no meu rabo porque senão eu te dou um talo. Ah, meu Deus. Joga duas moedas, cara. Esse ataque causará 30 de dano vezes o número de caras. E o de baixo aqui, ele bate 100 menos 10 marcadores de dano para neste Pokémon. Então, se ele tiver com 50... ele vai causar 50, entendeu? Basicamente isso. Nossa, que triste isso, hein? Bom, é. Nosso primeiro Max Hind Ball Trick. Só pode jogar essa carta se ela for a última carta da sua mão. Aí você vai pegar um Pokémon lutador da sua pilha de descarte, colocar no seu banco e vai comprar 5 cartas. Legal, legal, legal. Lembra o piratinha lá do aquático. Bora lá! Penúltima. Essa aqui é a penúltima, na verdade. Aquela era a antepenúltima. Ó, o piratinho! Eu falei do pirata, ele apareceu. Ó, 3, é 2, é 1 e... tum! Warlord forte, mano. Caraca. Muito da hora, cara. Bom, Warlords, eu acho que a gente tirou quando eu fiz esse especialzinho unbox do modo americano, né? Da box americana. A gente tirou um Wildord, galera. Pode ser que então, ó, já faça um deckzinho de Wildord pra você. Water Veil. Toda vez. Whenever you. Toda vez que você anexar uma energia de água. Não, energia na verdade. Da sua mão. Neste Pokémon, remova todas as condições especiais. E ele bate 120 e ele tá dormindo. 5 energias. Então é para isso. Você vai dormir, se ele não acordar, anexa uma energiazinha, pum, beleza. Mas tem que ser da mão, não pode ser por habilidades, beleza? Warlord. E o piratinho que eu falei pra vocês aqui, ó. Ele também só pode ser utilizado, jogado na verdade, enfim, se ele for a última carta da sua mão. Aí você pega um Pokémon, né, de água, do sua pilha de descarte, coloca no seu banco, compra 5 cartas. É a minha segunda aqui. Beleza, galera. Último packzinho, mano. Último pack, velho. Manda ver! Manda ver! Ó, beleza. Tem um professorzinho aqui, a raridade. Outro X, outro X. Vai! Ah, nossa, o Kingdra me ama, mano. Olha só. Cara, tanto que assim, Kingdra tá bonito, fio. Enfim, cara. Ele tem aquele Growth, sei lá. Quando você anexar uma energia... uma caixa de energia no... da sua mão neste Pokémon, exceto a habilidade, card de treino e tal, você pode anexar duas cartas de energia. Você vai procurar no seu deck por 4 energias básicas, é isso? Revelar para o oponente, depois colocar na sua mão. Depois embaralha o deck. Caramba, você vai pegar 4 energias.
E depois de baixo, o Dragon Blast, ele bate 150, descarta uma energia de água e uma de raio, tá? E deixa o Pokémon. Beleza. Vou colocar pra troca também. E o professorzinho que nós já lemos sobre ele, que eu tinha esquecido de colocar pra troca. Beleza? Cara, a imagem tá muito bonita, né, velho? Bom, beleza, galera. Acabamos aqui. Vamos abrir só uma. Só um desse aqui, vai. Vamos ver. Vamos ver. Torce, esse aqui é americano, galera. Esse aqui vem 10 cartas. Olha que delícia, mano. Dug, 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 dug. Dug, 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 dug. E a raridade é... No! Ai, volta aqui, volta aqui. Manetrick, Manetrick. Mega Manetrick. Mega Manetrick. Yeah, bitch. Que da hora, galera. Cagada, mano. Na moral, beleza? Ah, galera, esse aqui merece os likes de vocês, né, velho? Na moral, velho. Até marcha noturna aqui pra gente. Cara, que da hora, velho. Que da hora. Bom, agora vamos dar uma olhada aqui nos pokémons que a gente tem. Deixa eu ver. Why Lord? Eu acho que eu tenho dois mesmo, galera. Aí, ó, exatamente. Esse novo e... No unboxing, o americano realmente veio o Warlord, só que normal, valeu? Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Lembrando que se a gente passar de 1000 likes aí, no próximo sabadão, nós temos a parte 2 dessa delícia. E podem esperar aí vídeo de batalha essa semana ainda, valeu? Eu vou fazer alguma coisa pra compensar vocês. Galera, forte abraço, fica na paz. Um ótimo sabadão, um ótimo final de semana pra você e pra família de vocês, beleza? Se divirtam, sai um pouquinho do computador também, vai brincar, vai viver sua vida lá fora, vai correr com seus amigos, vai assistir um cinema, vai namorar um pouquinho com sua namoradinha e tamo junto, valeu? Galera, forte abraço, fica na paz, fala de vida com seus amigos, porque... E fala de nós, porque... We are the Goshi. Valeu, galera, é nóis e... Garoto, meu Deus. Sou muito cagado.